bom demais, pastor querido. Pode sentar, pastor. Pode vir. Deus é bom demais, né? Essa palavra que a gente acabou de ouvir cantada faz toda a diferença nessa nossa conversa aqui, não é não? Sim. Já que a gente está falando de respeito e a gente adora o Senhor quando a gente anda, adora o Senhor quando a gente age, adora o Senhor quando a gente fala, adora o Senhor quando, enfim. Sim. Dentro de casa, vivendo esse respeito, a gente está glorificando ao Senhor, né? Não é só pelo outro, mas é pelo Senhor. Eu tava vivendo, né, o Evangelho, vivendo. Eu estava pensando num texto, Márcia, que podia se encaixar mais ou menos dentro dessa nossa conversa. E me veio Efésios 4, a partir do versículo 28, ali 29, que fala que não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, né, mas somente ou e unicamente aquela que for boa para edificação e assim transmita graça, né? E depois ele diz assim, não entristeçais o Espírito de Deus, o qual fosse selados para o dia da redenção, longe de vós toda a gritaria, toda a cólera, e ira e blasfêmia, longe. Amargura, é longe de vós, antes sejam uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, assim como Deus em Cristo vos perdoou. Então, esse é um contexto que se aplica totalmente na família, né? Uma palavra, a gente cuidar das nossas palavras, né? Porque no teu trabalho você cuida das tuas palavras, na tua vida profissional, nos teus negócios, na igreja, você vigia muito bem aquilo que você vai falar, né? E na sua casa não deve ser diferente, a gente deve estar entendendo que aquele princípio de provérbios, ele vale também para casa. A vida e a morte estão no poder da língua, né? Então, não, mas ali você tem um contexto mais de liberdade, mas a liberdade não pode ser transformada em libertinagem, né? De você se tornar carnal. Na verdade, a gente entende que existe uma fase no casamento, que é a fase da paixão, que é maravilhosa, mas logo depois vem uma fase que é a fase da implicância, que é a maior inimiga do respeito, né? É a fase da implicância, porque na implicância, fatalmente, uma vez ou outra, vai entrar o cinismo, que é uma arma muito ferina, né? Que machuca demais você ser cínico no seu relacionamento, seja com a sua esposa, com seu marido, com seus filhos, com seus pais, com seus irmãos. Então, a gente precisa de estar entendendo que o respeito precisa de estar em primeiro lugar. Primeiro lugar. E esse contexto ali de Efésios 4, né, desemboca lá no Efésios capítulo 5, a questão já começa dizendo, sede imitadores de Deus, né, isso, como filhos amados, né? E andar em amor, né? Pois é. Então, ele já nos cobra a questão da relação familiar, né, como filhos, não é verdade? Sim. Porque Deus, ele é Deus, né? Vamos lá. Então, ele podia impor o respeito, né? Respeito é bom, eu gosto, ó, embaixo aí, anda aqui no jeito que eu quero aqui, né? Na marra ali, e você vê que ele não faz isso, né? Ele quer que a gente tenha relação de filhos com ele, né? Ele quer que a gente tenha essa relação de respeito com ele através do amor, né? Que é o vínculo da perfeição. E Efésios também da fala, vai falar depois tudo da família ali, né? Relação, exatamente, de filho com pai com filho, marido com mulher com marido, né? E é interessante que quando a Bíblia fala da carta de Jesus ali em Apocalipse, né? A igreja em Éfeso, Jesus questiona porque eles perderam o primeiro amor, né? Sim. Então, esses princípios ali relacionados até à questão da família aí que tá... E o pastor falou várias questões relacionadas ao respeito ali, né? De não mentir, da palavra, né? Da cólera, da ira. E tem muitas coisas ali, realmente, né? Que se fala ali em Efésios. E então, Jesus cobra que eles perderam o primeiro amor, né? E uma igreja que acabou não conseguindo se levantar ali para voltar para esse primeiro amor, né? Essa posição toda de respeito, né? Que Deus estava ali propondo para eles viverem, né? Sabe que, pastora Suedna, às vezes, nesse caminho dessa linha aí que a gente está pegando, às vezes o lugar do respeito, ele é sutilmente abandonado. Quando a gente, pastor Benel usou aí a palavra sobre aquela palavra do deboche, né? Aquela palavra que eu colocaria como
de repente, uma palavra ácida, né? Com aquele teor em que, em algum momento, talvez o desejo de se falar alguma coisa mais pesado, mais ácido, é para alertar, para sacudir, para, enfim. Mas aí a pessoa se perde naquela acidez toda, naquela amargura toda, na troca, no falar, e começa a se desrespeitar um ao outro, a ausência desse respeito. Isso, às vezes, é o cotidiano, né? O dia a dia faz a gente, às vezes, se adaptar, se acostumar com isso. E hoje é dia da gente começar a se dar conta, né, pastora? É porque essas palavras usadas como arma para conseguir o que quer, geralmente fere, passa do limite. E isso rouba a paz, rouba a harmonia, o amor. Começa a roubar, são como raposinhas, né, no casamento, que vão minando a força do casamento por palavras mal usadas, atitudes também, né? Porque desrespeito não são só as palavras, também com atitudes, né? Eu digo que o desrespeito é quando você ultrapassa o seu limite e entra na parte que é do outro. Então, você está atropelando, você está usando indevidamente, né, o espaço. Então, você ultrapassou, então já desrespeitou. Porque o desrespeito se diz em palavras, em decisões, em falta de acordo. Um vai lá e resolve pelos dois. Um dá a palavra que não deixa o outro se manifestar. Então, o desrespeito vai... invalida o que o outro fez. São essas coisas que a gente precisa hoje começar a se dar conta, a despertar. E eu acho tão interessante na palavra, Paulo sempre usa isso. Ele coloca assim, olha, vigiem, estejam alertas. Sabe, se dá conta do que está acontecendo. Olha, tem alguma coisa de errado aí nessa casa que está o tempo todo áspera demais, intolerante demais, frustrada demais, rancorosa demais. Os corações estão muito cheios de ofensas. Então, está na hora da gente acordar para tudo isso, porque está faltando nessa casa um novo fôlego, um novo ar. Né? É uma coisa que a gente sabe, Márcia, sim. O telespectador sabe, a telespectadora sabe que é impossível você ter um casamento, em que não hajam desconfortos. Com certeza. Tá? Mas à medida em que os desconfortos vão se somando e não vão sendo resolvidos, daqui a pouco a gente pode entrar num processo que é muito perigoso, que é o processo do desgaste. Sim. O desgaste. E quando se entra no desgaste, aí já se perdeu o respeito. Você pode ter certeza que aí já não se tem mais respeito um pelo outro. Então, antes de chegar lá... tem que se conversar, tem que se perdoar. Não existe casamento. Querida, é uma receita antiga, mas não tem, existe casamento que subsista sem a humildade de reconhecer os erros e pedir perdão e a humildade de, mesmo estando por cima, perdoar, mesmo quando você está certa, né? Porque... E, aliás, mesmo que o outro não peça perdão, você precisa perdoar. Com certeza. Você precisa perdoar. Faz bem para a gente. É trazer o casamento para o contexto da graça. Eu vou perdoar, porque Cristo me perdoou. Sim. Completamente, né? De tudo, de todos os meus pecados. Então, não existe nenhum erro que não mereça ser perdoado. Sim, sim. E esse momento me faz lembrar, pastor Ronaldo, daquele dia que você trouxe aqui para a gente, que a gente estava falando num tema família também, de algum momento que uma brincadeira que você percebeu isso, que ela tinha sido além, e aí pois você se deu conta e você disse, não, peraí, eu já tô passando a medida. Porque a questão do respeito, ele não dá para desassociar do limite, da questão de se colocar limites, né? Eu estava até vendo uma charge que tinha uma cerca, aí o pessoal estava mais revoltado porque alguém colocou uma cerca. Alguém disse, vou pular, vai. Tinha a placa, não pule, não pule. Aí um camarada, vou pular porque essa cerca está só inibindo.
proibindo, né? Tá proibindo a gente e tal. Quando pulou, era um abismo do outro lado. O camarada foi embora, né? Então, nem sempre, tudo que está dizendo não vai, não vai, não é que está inibindo você. Muitas vezes está preservando você também, né? Claro que tem paradigmas em cima disso, etc e tal, né? Mas essa questão do limite, ele tem a ver com tudo, tem tudo a ver com respeito, né? Então, quando a gente observa também que filho não sabe mais qual é a sua posição em relação aos pais, né? Se observa realmente a questão da esposa com o marido e de marido para a esposa, e ninguém sabe mais, né? Até onde começa o direito de um e termina do outro, né? Porque essa questão do respeito, poxa, é óbvio, eu tô querendo... O que eu não quero para mim, né? Jesus falou, né? Olha, o que vocês querem que os homens façam para vocês, façam também. Então, como é que eu tô querendo, né? Alguma ferindo um outro, se eu não gostaria de ser ferido também. Então, tem que entender que existe um limite ali para que aquela relação possa... Assim, e é interessante pensar assim, para que eu consiga... Porque, às vezes, a gente acha que o outro tem uma bola de cristal que vai adivinhar tudo. Tem speed de adivinhação. Não. Não. O interessante é preciso conversar para falar desses limites e saber comunicar esses limites. Uhum. Né? Porque às vezes a gente quer colocar Verdade. Que existem os limites, mas a gente não sabe como colocar isso. Então, assim, não procure conversar quando você estiver angustiada, ferida, alterada, né? Magoada. Não, dá um tempo, respira, né? Para poder, quando for um tempo adequado, conveniente, interessante, e que você consiga a escuta correta do outro, aí sim, é a hora de falar, de conversar, e poder atender, comunicar, né? Olha, esse Porque o outro não está dizendo, o outro não está falando, né? Eu não quero, não gosto, né? Mas aquela que você pegou até esse exemplo aí da questão, mas para mim eu estava na razão, porque, pô, afinal de contas, eu estava com bom humor, e para mim, aí naquele momento, eu achei que a minha esposa estava mal-humorada, né? Então, eu me enchi de razão e disse, não, você está mal-humorada, né? Mas quer dizer, mas aí a questão de você realmente poder... O outro dizendo assim, ó, freia aí, para aqui, né? Respeitar o limite, né? Pois é. E nem sempre o que você acha que é a sua razão e o que você acha que é certo para você está sendo entendido pelo outro. Então, precisamos clarear. Às vezes é mais fácil dizer, ah, você é isso, você é aquilo... Mas às vezes você precisa dizer, olha, eu estou me sentindo humilhado porque você, né, disse isso, isso. Falar de você, né? Eu estou me sentindo assim, quando você faz isso. É o certo, em vez de você apontar o dedo para o outro, dizer, olha, você é desrespeitoso, você é isso, você é aquilo que é, talvez seja mais fácil. Então, essa comunicação precisa ser, existir. Na família, no casamento, o tempo todo, uma boa comunicação, bem clara, né? Para que o outro saiba que ele está passando o limite. Uma coisa que é muito prática nessa questão do respeito, que eu quero só fazer uma observação aqui, um convite, que você pense assim, será que isso é válido para mim? Se for, retenha. Assim, é que às vezes, na prática, você está num convívio ali com outro casal, você, seu marido e o outro casal. Aí você começa a debochar do seu marido e fazer brincadeiras que para ele vão ser realmente problemáticas, porque ele vai se sentir diminuído, para o outro casal. Mas na realidade você deveria, o que você quer é falar para ele que aquilo é alguma coisa que você não gosta, mas você usa aquele momento para... Ah, eu estou brincando. É que é uma história do bom humor. Não, eu estou de bom humor, você que está de mau humor. Não, eu estou brincando. Às vezes a gente entra e se cobre por uma certa proteção para poder fazer o que deveria ser certo, mas faz de maneira errada. Então, é muito legal você se dar conta de que brincadeiras de mau gosto ofendem. Sim. Não é? Sim. Você quer comunicar alguma coisa, mas você acha que você está imbuído da razão. Então, eu vou brincar. Mas, na realidade, está ofendendo, aquela brincadeira é de mau gosto, está desrespeitando. É uma coisa que os homens... Isso não é bom. Os maridos reclamam muito, e eu não sou exceção. vamos ouvir, mulher. É o como as mulheres falam, tá? Não é exatamente o que elas falam. Na maioria das vezes, o que elas têm para falar é certo, é justo... É digno de ser ouvido, mas às vezes a maneira, o modo, o jeito, a hora,
isso agride o homem, se sente não só ofendido, mas se sente desrespeitado. Né? Então, a gente está até lendo um livro que diz assim, o que os homens mais precisam é de respeito, e o que as mulheres mais desejam é de amor. Né? Uhum. Então, porque a própria Bíblia diz, os maridos amem. Parece que essa é a deficiência do homem, né? Por isso que a Bíblia diz, você tem que amar. Uhum, né? Uhum. E parece que a deficiência da mulher respeito. É o respeito. Tá? Não é o amor, ela ama incondicionalmente, tudo, mas... Então, esse ponto da mulher sábia, né? A mulher sábia edifica a casa, mas a insensata a derruba com as mãos, e às vezes a insensatez não é por falta de inteligência, uhum. É por falta de sabedoria. Na questão de você sabe de que passou, assim, por exemplo, o Dan, ele não gosta, ele vai para um lugar, a gente vai para um lugar, assim, ele não gosta de ir lá na mesa e se servir. Geralmente, vai todo mundo na mesa e se servir. Então, eu sei que ele não gosta disso. O que eu faço? Eu já sei disso, isso para mim é uma coisa que eu gosto de servir. Eu Sim. gosto de servir e gosto de servir ele em especial. E aí vou na mesa e pego lá, faço as coisas, porque eu já sei como é que ele gosta, a quantidade que ele gosta, o jeito que ele gosta e tudo. Aí eu preparo o que ele gosta e levo para ele. Aí ele fica sentado lá. Aí uma vez eu estava num ambiente desse. Aí as pessoas começaram a gozar de mim, porque era como se ele, sabe, eu estava servindo. Nossa, voltamos a antigamente. Como se fosse um sacrifício. É. Mas não é antigamente para mim, isso é atualíssimo claro. Para mim. Sim, sim. Não servir. É ultrapassado. E assim, eu sei que ele se sente sem graça de ir lá na mesa, é o jeito dele, e se servir, né? Assim, enfim, e aí eu sim. gosto de saber como é que ele está, se ele está no ambiente. Eu olho assim para ele, já vejo... Eu já conheço, né? Aí eu já olho assim, eu já sei que ele fica assim, querendo alguma coisa. Aí eu já sei se que ele está confortável ou não, se ele está desconfortável. Eu já sei que eu tenho que dar aquela... Mas é um papel que, para mim, me honra, sabe? Me honra. E deixar com que ele se sinta confortável é um interesse meu mesmo. Uhum. Então, a gente percebe que isso... É uma forma assim, e ele se sente assim, bem, Sim. sabe? Ele se sente assim, bem, honrado, assim. Eu acho isso gostoso, todo miudeza. Mundo ganha, né? Sim, é miudeza, eu sei que é miudeza. É servir, né? Dentro do relacionamento, não é? Porque o servir, você está promovendo o bem-estar dele. É servir. E hoje em dia as pessoas têm muita dificuldade com isso. Cada um quer se promover. Nós estamos vivendo numa geração muito egoísta. E que não sabe limite, nós estamos falando de respeito, né? Uma geração que limite não era para existir mais. Então, servir acho que também é uma coisa que está quase em desuso. Fora de moda, né? Mas não é verdade. Essa é uma base do relacionamento. E é uma forma de mostrar, que eu acho que é uma forma muito linda, carinhosa de mostrar respeito, sabe? De mostrar respeito. Por exemplo, vocês aqui, trazê-los aqui e dizer o quanto vocês são bem-vindos e queridos. Isso não inspira vocês a quererem estar aqui outras vezes? Sim, com certeza, né? Imagina assim, pode. Tirando esse exemplo, imagina assim, dentro de casa, um esposo que o desejo dele é querer voltar para casa. À medida que coisas simples como essa, que não custam muito. Agora, é claro, no dia que você está numa situação em que você não está bem, enfim, aí, sobre toda uma medida de situação aí, pode até ser que nem não aconteça, uhum. né? Essa do jeito que você imagina, assim, vou todo dia recebê-lo bem, todo dia, um dia não está bem, mas todos os outros dias... Não é regra, é uma exceção, né? A questão que também, assim. Essa falta desses princípios, né? Da palavra de Deus, não é verdade? Que nos trazem sobre a família, né? A obediência, o respeito, o amor, né? O ensinar realmente nos caminhos do Senhor a criança, honrar, né? Aos pais, aos idosos. Então, hoje em dia a sociedade... Não quer saber de princípios, não quer saber de coisas absolutas, não quer saber de... Né, vem com uma falsa capa de que são coisas rígidas. Não, isso aqui é da religião.
isso aqui é só para amordaçar a gente, isso aqui são coisas só rígidas, não sei o quê, tal, tal, tal. Aí querem relativizar tudo, né? Fica tudo relativo, aí ninguém sabe nada. Ninguém sabe o que fazer dentro da família. É. Aí não se tem limites. Em nome da modernidade também, pois né? Pois é. E não, isso é ultrapassado. E a palavra de Deus não é ultrapassada. Não. Não é. É engraçado que a gente perde tanto achando que a coisa está fora de moda, né? Pois é. Essa atitude é fora de moda, essa atitude pois não é mais moderna, não é mais atual. Espera aí, muita calma nessa hora. Você é regido pelo quê? Pois é. Né? Pelo quê? Porque, ó, a lei da gravidade está aí. Ok, eu quero subir lá no terceiro andar, me jogar. Ok, vai lá. Sempre foi, né? vai ser. Mas está aí. Não está ultrapassada, não. Eu vai quero continuar ver. O mesmo jeito. Vai romper esse limite. Não respeita, não, essa realidade. Vamos fazer assim. Vamos para o intervalo. Voltamos já, já, com uma comida international. É isso? Isso. Muito bem. Já, já, depois do intervalo.